Esse episódio tem o apoio da Guilda dos Jogos. Acesse aí www.guilda.store. E aí, pessoas, eu sou Edu Reis, esse aqui é o canal 3 dos, e no vídeo de hoje a gente vai continuar com a série de Root, dessa vez com as regras, né, de como jogar com de cada facção. Nesse vídeo especificamente estaremos falando sobre os marqueses, esses gatinhos bonitinhos ali, né? Acho que vocês conseguem ver. Tá? A gente vai passar todas as regras, algumas ideias de estratégia, alguma pincelada, né? Como jogar com eles, como jogar contra eles. E vamos ver, né? Então fica ligado aí. Já deixa teu like aqui embaixo. Já deixa teu comentário, qual que é a tua facção favorita. Essas coisaradas todas que a gente sempre pede. Lembrando que o episódio de hoje tem o apoio da Guilda dos Jogos. Tá saindo daí logo em seguida uma nova impressão. Né? A MeepleBR está trazendo uma nova impressão do Root, e então provavelmente vai estar na guilda também, ok? Então, te liga aí e confere agora o setup inicial dos gatos, né? Da Marquise the Cat. Muito bem, esse aqui é o tabuleiro dos marqueses. Eu estou usando aqui as peças adesivadas, tá? Já coloquei aqui as construções, elas vão todas nessas trilhas aqui. As primeiras, elas vão começar lá no tabuleiro, então a gente já deixei elas separadas. E ali está o Keep, né? Também conhecido como Torre da Guarda, Hospital de Batalha, enfim. Eu fiz, aquela ali é minha, tá? O jogo vem um toquezinho redondinho, que eu já guardei em outro lugar. Bueno, os marqueses invasores desejam explorar a Floresta da Madeira, usando seus vastos recursos para abastecer sua máquina econômica e militar. Essa facção pontua ao erguer construções na Floresta da Madeira. Muito bem, então a gente vai fazer aqui o setup inicial dos marqueses. A primeira coisa que a gente faz é posicionar essa Torre da Guarda aqui, ok? A gente pode posicionar ela em qualquer uma das quatro clareiras de canto. Aquela lá, essa aqui, essa aqui, essa aqui. Eu vou deixar nessa aqui para ficar mais próximo, ok? Está aqui o nosso marcador de pontos de vitória. E nós temos essas três construções, que são elas. Uma serraria, uma oficina e um recrutador. O que nós vamos fazer? Vamos colocá-los aqui. A gente pode colocar tanto na clareira aqui da Torre da Guarda, quanto nas três clareiras adjacentes a ela. Ok? Então eu vou começar botando esse aqui, que é mais, né, mais light. Vou botar esse recrutador aqui, porque essa aqui vai ser uma clareira interessante, que ela tem cinco adjacências, ó, tem cinco caminhos. É uma clareira interessante de a gente ter bastante gato. E esse aqui eu vou botar... Vou botar aqui para criar coisas com raposa, ok? Então, depois disso, a gente separou ali, colocou ali, beleza. A gente vai colocar gatinhos no mapa. Um em cada clareira, exceto a oposta adjacente, a oposta à minha, né, do canto aqui, ó. Se essa aqui eu comecei, aquela lá não vai ter ninguém. Então vamos fazer isso. É isso aí, ó. Tem gato para todo lado, beleza? Muito bem. O que a gente faz agora? Nosso setup está pronto, aí os outros jogadores fazem o setup deles. Vamos então descobrir as habilidades dos marqueses. A primeira habilidade é a Torre da Guarda. Apenas você pode colocar peças na clareira com a Torre da Guarda. Isso quer dizer que as peças que entram no jogo, elas não podem entrar nessa clareira aqui, tá? E ninguém pode construir coisa aqui, a não ser eu, enquanto tiver essa torre aqui. Então, digamos que, vamos pegar aqui as rapinas, tá? Faz de conta que as rapinas vieram para cá e não tem isso aqui. Elas não podem construir um ninho aqui se a minha torre da guarda está aqui. Lembra, as rapinas têm uma habilidade que se elas não empatarem, elas ganham maioria. Mas vamos dizer que assim, ó, elas têm que ter maioria para construir. Tá? Elas não podem colocar um ninho aqui porque a minha torre da guarda está aqui, mesmo elas tendo maioria. Ok? Vou botar isso aqui de volta. Dizer que as rapinas estão lá. Os lagartos, eles têm a habilidade de que eles podem simplesmente mostrar uma carta, né, revelar uma carta de coelho para botar um lagarto numa coisa de coelho. Ele não pode fazer isso aqui porque minha torre da guarda também está aqui.
Porém, qualquer facção pode se mover para cá, né? Obviamente respeitando as regras de movimento. Beleza? Então a nossa primeira habilidade é essa. A Torre da Guarda é top nesse sentido. Hospitais de batalha. Sempre que quaisquer guerreiros marqueses forem removidos, qualquer gatinho for removido, você pode gastar uma carta correspondente à sua clareira para posicionar esses guerreiros na clareira onde está a Torre da Guarda. Ou seja, digamos que eu tenha ali alguns gatos. Vou botar eles aqui para ficar mais fácil de visualizar, tá? E teve uma batalha ali. Nessa batalha, dois gatinhos foram abatidos. Eu posso gastar uma carta do naipe onde ocorreu a batalha, ou seja, do naipe de raposa, para que esses gatinhos venham para cá em vez de serem removidos para minha reserva, certo? Então essa aqui é outra habilidade dos gatos, dos marqueses, beleza? E como funciona então nosso dia a dia dos marqueses? Muito bem, a gente sempre vai seguir essa ordem então, né? Amanhecer, dia, anoitecer, e a primeira coisa que a gente faz então é colocar uma madeira em cada serraria. Muito bem. Então digamos que o jogo já tenha começado, já tenha construído algumas coisas. Eu vou pegar então um marcadorzinho de madeira, que o meu é esse aqui, tá? Mas esse aqui não vem com o jogo, também é um tokenzinho redondinho. E eu vou colocar aqui, ó. Tem uma serraria. Aqui, ó, tem uma serraria. E aqui eu também tenho uma serraria. Então, no meu amanhecer, eu coloco uma madeira em cada serraria. E é isso. Claro que no início do jogo só vai ter uma serraria, ok? Muito bem, o que eu faço então no meu dia? No meu dia, eu posso criar usando oficinas. O que são oficinas? Oficinas são essas aqui, ó. Tá? Tem esse, como é que é o nome? Essa bigorna aqui sendo batida. Então, tem uma oficina aqui, uma de raposa e uma de rato. E eu então vou olhar na minha mão. Olhei a minha mão, o que temos lá? Eu tenho essas três cartas aqui. Foca. Obrigado. Tem essas três cartas aqui, ó. Né? Uma aqui que é um visitar os amigos, que são para construir, fazer uma botinha. O que mais? Tem esses armeiros aqui, que eles me ajudam a ignorar dano. E eu tenho também aqui um item que é um chazinho que me dá ponto também. Muito bem. O custo deles, como a gente falou da outra vez, está aqui embaixo. Então, para fazer, por exemplo, essa aqui do meio, eu tenho que ter uma oficina em raposa. Eu tenho isso? Tá ali, ó. Uma oficina, uma clareira de raposa. Para fazer aqui esse chazinho, eu preciso ter uma oficina em clareira de rato. Eu tenho isso? Tenho. Aqui, ó. Clareira de rato, tá lá a oficina. E esse aqui eu tenho que ter uma oficina em clareira de coelho. Eu não tenho, eu só tenho essas duas oficinas. Então, eu não posso criar essa aqui. Como lá diz crie usando oficinas, não diz crie uma carta, eu posso criar todas que eu conseguir. Então eu consigo criar essas duas aqui, ó. Essa aqui eu deixo aqui próximo do meu tabuleiro, certo? Que eu posso usar o efeito dela quando eu achar necessário. Essa aqui eu descarto, marco dois pontos e vou pegar esse item aqui lá do coisa. Vamos botar aqui os dois pontinhos. Vamos pegar lá o item da trilha. E o item a gente vai botar aqui nesses área de itens artesanais, beleza? É isso aí. Essa aqui eu não consigo criar, ela permanece na minha mão. E vamos seguir adiante. Realize então até três ações. Não precisa necessariamente realizar as três, tá? Mas eu posso gastar cartas de pássaro para fazer ações extras. A gente viu na minha mão, eu não tenho mais carta de pássaro. Essa aqui eu já criei, ela não conta mais como carta que eu possa gastar para fazer isso. Não posso mais usar ela para como uma carta, tá? Pelo naipe. Agora ela é só esses armeiros aqui, ela é esse item aqui. Então quais as ações que eu posso fazer? Eu posso batalhar, a gente já viu como é que funciona a batalha. Eu posso marchar, que os gatos, a marcha deles é realizar dois movimentos. Ou seja, se eu quiser, por exemplo, eu posso usar a ação de marchar, mover esses caras para cá e daqui eu posso mover, por exemplo, esses aqui para cá. Os movimentos são independentes. Eu poderia, por exemplo, fazer um movimento em uma clareira e outro movimento em outra clareira, certo? São dois movimentos. Não quer dizer que seja
uma tropa que mova dois espaços. Não, são dois movimentos, ok? Então vamos só deixar aqui mais espalhado. Tá, batalhar é normal. Os gatos, eles vão lá, vão jogar os. Vão dizer, ah, eu vou querer batalhar contra esse aqui, né? Vou rolar os dadinhos. O maior fica para o atacante, o menor para o defensor. Aqui eu causaria até 2 de dano. Eu tenho dois gatos, posso causar 2 danos, beleza? E só que ele só tem um, então ele perderia esse passarinho aqui. Eu tomaria 0 danos porque ele deu 0 ali, né? Vou botar aqui. Então, beleza. A ação de recrutamento. Isso aqui é interessante, ó, porque tem que ter bastante recrutadores para deixar essa ação mais poderosa ainda. Ela pode ser uma ação muito poderosa, porém, ela só pode ser usada uma vez no turno. Pode, por exemplo, nessas suas três ações, batalhar duas vezes, três vezes ou marchar várias vezes. O recrutamento é uma vez só por turno, ok? Então, tu vai fazer uma vez por turno, posicionar um guerreiro em cada recrutador. Então, digamos que eu tava, opa, digamos que eu tava lá, ó, cheio de recrutador. Vamos botar um recrutador aqui, aqui. Vamos botar um recrutador onde mais aqui. Então eu tenho quantos? Tenho um, dois, três no mapa. Eu vou pegar aqui três gatinhos. E estão falando comigo no WhatsApp ali. Eu vou botar aqui, ó. Aqui tem um recrutador. Eu vou botar um gatinho aqui. Ali tem recrutador. Vou botar um gatinho ali. Onde mais? Aqui tem. Opa! Ele saiu pulando da minha mão. Vou botar ali. Muito bem. Então recrutei. Então perceba que quanto mais recrutadores eu tiver no jogo, mais gatos eu vou spamar, vou encher no mapa, ok? Como se eu já não tivesse poucos, né? O gato se espalha que nem louco. Muito bem. Depois eu também tenho a ação de erguer. Em uma clareira que você governa, foco, foco. Que tu governa, tu pode posicionar uma construção, gastando o seu curso em madeiras conectadas através de qualquer quantidade de clareiras que você governe. Ou seja, se eu quiser construir aqui, tem um espaço aqui, eu governo, só tem eu aqui, né? Governo, tem maioria aqui. Beleza, eu posso. Eu quero construir uma serraria lá. Eu gasto quantas madeiras? Três, tá? Então, eu tenho três madeiras no mapa? Tenho. Uma aqui, uma aqui, uma aqui. Essas madeiras têm que chegar até essa clareira aqui, passando somente por clareiras que eu governe. Então, essa aqui, por exemplo, governo, governo, beleza. Governo aqui também, chegou. Essa aqui, governo, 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 chegou. Essa aqui, governo, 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 chegou. Tem as três, paguei as três, posso pôr ali. Na hora que eu coloco, eu vou receber a pontuação que ele descobriu, né? Que ela saiu, que ela tá, revelou, vamos dizer assim. Então são 3 pontos. Eu marco um, dois, 3 pontos. Ok? A principal forma de pontuar os gatos são construindo essas construções, tá? Fazendo essas construções. Aqui, por exemplo, se em algum momento começar a destruir as minhas construções, elas vão voltar para o mapa, tá? Então a próxima construção ela vai valer menos, né? Porque essa aqui voltou para o mapa, vou ter que construir ela de novo, enfim, né? Voltou outra. Por que que elas voltam? É muito simples. Porque chega um momento que, como é que eu vou construir se eu não tiver serraria ali, né? Se eu não tiver serraria, eu não ganho madeira. Sem madeira eu não construo. Já que ela volta, essa primeira aqui ela custa zero, né? Então eu posso construir sem ter madeira. Então é um jeito de tu conseguir voltar para o jogo, ok? Mas digamos o seguinte: digamos que tivesse um monte de passarinho aqui e quase nada de gato. O passarinho está com a maioria. As madeiras não conseguiriam passar por aqui e eu não conseguiria construir aqui. Claro, vamos dizer que também tinha esse aqui, né? Daí bloqueou aqui meu caminho, não consigo construir lá. Isso é um jeito muito eficiente de bloquear os gatos, porque eles têm que fazer esse transporte, essa logística das pecinhas de madeira para onde eles querem construir. Então, o melhor jeito de bloquear os gatos é fechando principalmente os caminhos aqui do centro, né? Que, obviamente, são os que têm mais conexões
os que te levam para o outro lado do mapa mais facilmente. Indo pelas bordas é um pouco mais difícil, pode ser um caminho mais longo, mas é muito importante os gatos manterem o controle dessas clareiras centrais aqui, que elas têm bastante adjacência. Ok? Fechou o construir aí? Muito bem. Então, depois de erguer, eu também tenho a ação de hora extra. Eu gasto uma carta para posicionar uma madeira em uma serraria de uma clareira correspondente. Como assim? Digamos que eu tenha a serraria ali em coelho, certo? Então, como uma dessas três ações que eu tenho no dia, eu posso gastar uma carta de coelho. Eu tenho carta de coelho? Opa! Lembra aquela lá que sobrou no início do jogo? Eu posso, por exemplo, gastar essa carta aqui para botar uma madeira extra, além daquelas que eu ganho no amanhecer, certo? Então, se tu ficou sem ações para fazer, bah, já era, não conseguiu fazer isso aqui. Mas digamos que no início do jogo tu não tem muito o que fazer, sobrou uma ação, faz uma hora extra, vai ser útil sim, tá? Muito bem. No final a gente passa então para anoitecer, fiz as minhas três ações, né? Passo para anoitecer, que eu compro uma carta mais uma para cada cartinha dessas visível. Então eu descarto até ter cinco cartas na mão. Essas cartinhas elas aparecem aqui na trilha do recrutador, ó. Tá? Então o recrutador ele vai me ajudar nesse sentido. Vamos destapar aqui para a gente ver o que que tem de bônus. Ó, as trilhas de cima aqui, ó, da serraria e da oficina, elas vão até 5 pontos, elas pontuam mais rápido, né? Aqui é o 4, 5. Claro, mas para o final aqui vai dar na mesma, né? Mas aqui o recrutador, por compensação, tem essas cartinhas extras que tu vais ganhar no teu anoitecer. Então, é um jeito de tu recuperar a mão, né? Porque tu sempre vai precisar de cartas, seja cartas de pássaro para fazer ações extras, porque mais para diante do jogo tu vai precisar fazer mais do que três ações, vai ser pouco três ações, e para fazer também a hora extra, tá? Porque a hora extra vai te ajudar a ter mais madeira para construir mais também. Então, ter um controle de gestão dessas cartinhas é muito interessante, muito necessário de jogar com os marqueses, com os gatos, ok? Muito bem. Então, algumas estratégias aí para a gente jogar com os gatos. Como eu falei, ter o controle das clareiras centrais é muito importante. Essa aqui, principalmente, porque ela tem cinco adjacências, ela consegue te levar para cinco clareiras diferentes. Então, facilita muito. Porém, como ela tem também o lado oposto, né? Como ela tem muita adjacência, tu pode ser atacado de vários lados. Então, tem sempre os dois lados da moeda, tá? O controle dessa clareira aqui é bem interessante por esse sentido. Embora todos os outros jogadores também vão querer ter esse controle para ter essa mobilidade no mapa, ok? Um dos jeitos mais tranquilos dos gatos fazerem pontos, sem ser tão agressivo, é criando cartas, né? Eles criam quantas cartas eles precisarem sem que eles precisem gastar ações ou gastar alguma coisa. Eles só vão ter que ter oficinas no mapa. Por isso as oficinas e as serrarias são tão importantes, né? Essas aqui tá. O recrutador ele tá aqui com esse bônus. Porque as serrarias tu vai precisar das madeiras e tu vai precisar também para criar. Então, esses aqui são principalmente as duas linhas estratégicas dos marqueses, tá? Ou tu vai construir bastante, ou tu vai criar bastante. São as duas melhores formas de pontuar dos marqueses. E obviamente, para te criar bastante, tu vai precisar ter cartas na mão. Então, ou tu vai seguir com essas duas linhas, ou tu vai seguir com essas duas linhas como prioridade. Beleza? E como eu falei, o melhor jeito de bloquear os marqueses é eliminando eles. É tipo, vai descartando as construções deles, é batalhando, é dando pau neles. E querendo ou não, todo mundo faz isso, porque os marqueses estão em tudo quanto é parte do mapa. Eles já começam espalhados no mapa, então todas as outras facções vão querer automaticamente bater neles, porque eles vão querer ocupar territórios, e os marqueses já estão em todos os territórios, né? Então é difícil dos marqueses começarem o jogo sem estar tomando pancada na cabeça, tá? Muito bem. Tem também uma variante lá no BGG que tem um tokenzinho de marqueses, esse tokenzinho que vem com a expansão dos ribeirinhos.
Para substituir aquele token, eu fiz aqui no, nos meus adesivos uma marquesa, certo? Não é a dinamarquesa, é a gata marquesa. Essa garota aqui, né? Que ela vai ser. É como se ela tivesse aquele token, tá? Que quer dizer aquele token? Se em algum momento eu tiver que batalhar em alguma clareira e tiver aquela gatinha ali, ou tiver o gato com aquele token embaixo, né? Põe ali no pezinho do gato. Aquele gato ali vai dar um dano extra. Então eu posso ter dois gatinhos aqui, eu vou chegar a 3 de dano. Eu posso até tirar dois no dado. Como é um dano extra, ele vai além do dado, certo? Mas, se em algum momento esse gatinho aqui for removido, tá? Considera que aquele token também tem sido removido. E lembra que quando tu remove o token de outro jogador, tu ganha um ponto. Então, se o jogador remover esse gatinho aqui, ó, essa gatinha aqui, né, no caso, ele também vai ganhar um ponto. Como qualquer outro personagem, qualquer outro gatinho, ele pode voltar lá para os hospitais de batalha, ou ele pode voltar para minha reserva e eu colocá-lo, recrutá-lo novamente, tá? Então é uma variante muito interessante que auxilia os marqueses a terem um poder bélico maior, né, para ir dominando as clareiras, porque eles precisam governar clareiras, para até pela gestão de madeira, enfim. E é interessante também porque às vezes eles não estão dominando, não tem construção lá ainda e eles querem batalhar aqui, né? Para ganhar ponto, eles conseguem se eles derrotarem esse aqui. Claro que se tu estiver se defendendo, se tu estiver for tomar dano, né? Tu escolhe qual gatinho que vai primeiro. Se tu tomar dois de dano aqui, tu já não tem muita escolha, tá? Mas se tomar um, tu pode tirar o outro lá primeiro, né? Quem está se defendendo que escolhe quais são as peças que são removidas, tá bom? Aqui se eu tomar três de dano, já era. Se eu tomar 2 de dano, eu sou primeiro, tenho que tirar esses dois aqui, tá? Porque esse aqui, ele também é um guerreiro. Então, os guerreiros saem antes dos tokens. Mas com esse aqui sairia o marcador, né, de marquise, ok? Bom, então acho que é isso aí. Os gatos, eles têm um potencial bem grande de pontuação no início do jogo. Eles têm da metade para o final é um pouquinho mais lento. Então, o teu setup inicial, o jeito que tu começa o jogo é muito importante, ok? Ter essa gestão de cartas na mão, tu ter um certo domínio de algumas clareiras específicas, porque nem sempre tu vai conseguir dominar tudo. Raramente vai conseguir dominar tudo, a não ser que as pessoas não te marquem mesmo, que deem muita bobeira, né? Aqui eu tô bem dominado, por exemplo, bem dominante, né? Por exemplo. Mas isso aqui não é um cenário muito provável, não, tá? Geralmente eu vou ficar com algumas clareiras pingadas assim e vou ter que me virar com elas. Então, jogar de gatos é desafiador, mas é simples. Ele tem as regras bem simples. Então, não vou dizer que é uma facção fraca. Dá para te ganhar com ela, tá? Só que tem que ter um jogo bem administrado, bem inteligente, ok? Então, a gente vai ficando por aqui. Se tu gostou, dá o like aqui no vídeo, aqui embaixo. Não sei onde é que é, se é aqui, se é aqui, enfim, né? E deixe seu comentário. Por hoje é só. Fui!